Muito bem, senhoras e senhores, vamos para a quarta luta da noite, final acima de 85 quilos. Chamamos da equipe De La Riva Floripa, o atleta Júnior Andrade. Seu adversário para este confronto, chamamos da equipe AS Team, o atleta Eric Santos. Senhoras e senhores, previsão de 6 minutos e o árbitro central, Zumar Santos. Mantenha as pegadas, Eric. Deixa ele fazer força tua. Bate coxa. Isso. Muito bom, cara. Um minuto de luta. Afasta pra passagem. Traz ele pra cima, traz ele pro teu peito. Traz pro teu peito, traz pro peito. Aê! Domina o joelho, domina o joelho, domina o joelho, aê! Novidade na postura, tá? Por favor. Não dá nada, viu? 4 minutos. Entra melhor esse braço, vem o ombro, vem o ombro. Ele já tá em modo de defesa já, é. Já era, aí esse cotovelo aí já era. Ele tá em modo de defesa. Sacola aí, veste o ombro. Isso, veste o ombro, veste o ombro. Perfeito. Ó, tu tá deixando a perna dele esticar, a perna de baixo. Cola o calcanhar. Cola o calcanhar. Cola o calcanhar, perfeito. Perfeito, calma, pô, calma, calma. Não, não se preocupa com isso aí, pô. Fica ligado na postura só. Abre ele, abre ele, abre ele. Veste ele todo pro outro lado. Abre lá pro outro lado. Bora. Isso. Vamos, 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 vamos. A cabeça no lugar certo. Ao ombro, ó. Distribui o peso certo, velho. Distribui o peso. Postura, filho. Só a postura. Isso! Abre, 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 abre. Volta lá, abre pro outro lado. Abre, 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 abre. Boa. Ah, busca a gola, busca a gola, busca a gola. Busca a gola, busca a gola. Atrapalha. Se ele largar o pesão aí, bota ele pra voar pro alto mesmo. Aí, ó, entra, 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 entra. Abre ele de novo, velho. Aqui, ó.
ele colar. Isso. Faz a pegada. Traz pro peito de novo. E não te esquece de dominar o joelho, cara. Falta 1 minuto e meio. Traz pro peito, ó. Ele vai querer largar o pesão aí, ó. Na hora certa. Calma. Calma, calma. Não troca a força com ele, não, é. Troca a força com ele, não, é. Isso. Ó o quadril, ó o quadril. Ó o quadril no desequilíbrio. Ó o quadril no desequilíbrio, hein. Ele tá dando mole pra isso. 1 minuto e 10 de novo. Vou começar a acelerar agora, hein. E as pegadas, hein. Vamos lá. As pegadas, hein. Tá dando a zero pra ti. Vai sair. Vai. Falta 1 minuto, ué. Vou raspar ele de novo, ué. Faz a pegada, ué. Faz a pegada. Isso, garoto. Roda pro outro lado, não. Vai, vai. Falta 30, ué. 30 segundos. Vai acelerar agora, bora. Sim, ué. Bota ele pra voar, Eric. Bota pra voar. Vai. Aí. Olha o quadril, hein, ué. Bota pra voar, Eric, ele tá largando o pesão todo, ó. Vai, mata esse joelho aí, Julião. Pra dentro, vai pra dentro, voar, pra dentro. Ele. 15 segundos, Eric. Bota ele de cara no chão aí, Eric. Bota, Eric. Agora é a hora, Eric. 5 segundos, Eric. Senhoras e senhores, resultado oficial desse confronto final, acima de 85 quilos, e o vencedor desse confronto é o atleta Eric Santos. Recebe sua premiação nesse momento do Floripa Black Belt 3 das mãos do professor Vado. Palms and fingertips on ultra blister. You cross a good dude, now he killed the ultra disher. Chill position, feel you ultra dish yourself. Machine gun ran in the pad and clipped.